Sejam bem-vindos ao canal Smite Brasil, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião. E galerinha, já tem algum tempo que foi lançado o novo modo, o modo retaliação, o modo Slash, quem gosta de falar em inglês aí. E a galera sempre me pergunta, o que você acha desse modo? Esse modo é legal? Esse modo é ruim? Tem gente que fala que é bom, tem gente que fala que é ruim. Nesse vídeo aqui, a gente vai jogar no Slash e eu vou dar a minha opinião. Então, se você tiver uma opinião igual ou diferente, deixa aí nos comentários também pra gente debater essa ideia, tá bom? E a gente vai ver aqui se esse modo tá sendo bem jogado no BR de uma forma bem simples, que eu vou colocar na fila e a gente vai ver quanto tempo vai demorar pra gente conseguir uma partida no modo retaliação. Então, ó, deixa o like aí, se inscreve na minha Twitch, twitch.tv/tvserials. Vambora que o pau vai quebrar. Eu vou clicar em jogar. Normal Game Retaliação. A fila tá em 36 segundos aqui, porque é a contagem regressiva dessa fila, mas não quer dizer que eu vá achar a partida neste momento, né? Pode aparecer um aviso aqui falando, olha, não precisamos de mais tempo para encontrar uma partida para você. Primeira tentativa deu ruim, hein? Vamos para a segunda tentativa. 27, 26, 25, 24. Será que não encontra partida no BR? Será que flopou? Lembrando que quanto maior o level da sua conta, mais chances de você encontrar partida. Porque o matchmaker vai tentar balancear você ali. Só que eu já errei na primeira aqui, né? Só que eu peguei a fila já com pouco tempo, né? Agora, em 15 segundos, é hora da verdade. A primeira tentativa a gente errou. Não conseguimos, deu falha. Como é que a gente vai jogar, hein? Como é que a gente vai jogar se não acha partida? Sirius, não tá achando partida, tá dando mensagem de erro. É, não é erro não, é porque não tem gente mesmo na fila. Segunda tentativa falhou, meu Deus, BR, e agora, galerinha? Complicado, hein, galerinha? Vocês não estão jogando modo retaliação? Vocês não curtiram o modo retaliação? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, agora vai, hein? Vamos ver, vamos ver, tá chegando a hora, tá chegando a hora. Se não achar nessa tentativa aqui, eu vou pro Norte América, tá bom? Lá é certeza que acha fila, porque lá, obviamente, tem mais jogadores do que no servidor brasileiro de Smite. 3, 2, 1, agora foi. Não tem no BR, então vamos trocar aqui de servidor. O Brasil a gente já viu que não acha fila do retaliação, né? Pelo menos esse horário que eu estou aqui às 11 horas da manhã. Que era pra estar fervendo retaliação aqui, né? Norte América, 18 segundos, 17 de fila. Isso quer dizer que eu peguei a fila pela metade, né? Então, pode ser que os jogadores já estavam sendo alocados ali dentro do matchmake. Mas, como tem muita gente jogando, né, pode acontecer também do servidor puxar a gente, porque podemos completar partidas aqui, né? Bora, estou no servidor Norte América, que teoricamente tem mais jogadores do que o Smite neste horário, né? A gente não consegue ter certeza porque não tem o número de jogadores mostrando ali. Tem 300 jogadores nesse horário, não tem como, né? Mas, na teoria, a gente sabe que tem mais jogadores ali. Achou no NA. Olha aí, ó. A diferença do BR pro NA já começa por aqui. Eu já vou de Shiva porque eu domino de Shiva. Agora a gente se vê dentro da partida e eu vou falar sobre esse modo, se eu gosto ou não gosto. Deixa o like! Galerinha, foi triste, porém informativo, né? Se você tá querendo achar a partida aí no Slash ou outro modo e de repente não tá encontrando a partida, põe no Norte América, vem pro Norte América, joga com o laguinho, até você se sentir aí mais confortável e não depender do servidor brasileiro, tá bom? Você precisa regular o lag aqui, muitas vezes você vai soltar uma habilidade pra cá, vai sair pra lá, mas é aquela história, né? Vai ficar sem jogar Smite? Eu não vou ficar sem jogar Smite, cara, eu vou jogar Smite nem que seja no servidor do Japão. Se eu não achar no NA, eu vou pro Japão, acho que no Japão não tem ninguém, então vamos jogar aqui no NA. Não tem outra alternativa, né? Então você que tá no BR e não tá achando partida, põe no Norte América, vem jogar com a gente. Vou dar oi para as visitas. Acho que eles não estão muito afim de tretar, não, que eles nem apareceram. Ui! Chegaram, chegaram os inimigos. Bom, esse daqui, pra quem não conhece, é o modo retaliação. Ele é uma fusão do antigo cerco com a colisão, tá? Ele tem a estrutura da colisão, porém, ele tem a dinâmica
mais semelhante ao Serco na questão de você ter as jagnatas e tudo mais. Sobre este modo aqui, já de cara falando para vocês, o modo ele é incrível, maravilhoso. Moça, eu fico imune a controle. Cheiroso. Bom. Ele tem essa dinâmica, né, de você poder puxar as estruturas, as lanes com as jagnatas, o que torna esse modo aqui bem diferente do colisão. A pessoa falou assim: ah, o retaliação é só um colisão, né, com jagnatas. É, mas querendo ou não, você colocar essa dinâmica dentro desse modo aqui muda muito a jogabilidade dele, né? Ele é um modo que tem teamfights a todo momento, porém, quando você tem esse push de jagnata, ele acaba empurrando as teamfights de forma um pouco mais estratégica. Então não é simplesmente só a colisão com as jagnatas, né? Você tem que pensar muito bem o que que você vai fazer, para onde você vai, por que que você tá indo para aquele lado ali e o seu time tá indo para outro lado, de repente para fazer um split push, você pode fazer um split push, tudo mais. O inimigo, né, não pode deixar um inimigo solto no mapa. Então existe estratégia aqui. Para quem tá começando e quer melhorar o seu gameplay de posicionamento e tá vindo da arena, esse modo aqui é ideal, tá? Porque você aprende muita técnica de split push, você aprende técnica de rotação, mesmo que as rotações sejam um pouco mais curtas, então vale muito a pena esse modo aqui. Pontos negativos é que acha partida no BR, né? E aí a galera do BR de repente não vai conseguir jogar o retaliação da mesma forma que deveria jogar com um ping baixo. Porém, sai, moço. O cara soltou esse cachorro em mim, então não sai de mim. Foi embora, tchau. Porém, é aquela história, né? Você pode ainda criar uma partida amistosa aqui com seus amigos e jogar. Então vai lá no personalizado, coloca lá no personalizado, coloca esse modo aqui e joga, porque é um modo de jogo muito legal. Além de ser graficamente muito bonito, ele é um modo de jogo agradável. Eu sempre jogo quando eu tô fazendo amistoso com a galera. Eu prefiro jogar ele do que a conquista nos amistosos, porque ele não exige uma capacidade de entender o mapa igual a conquista. A conquista você precisa entender muito mais do mapa, né? Esse daqui não, é bem intuitivo. Tem uma fileira aqui, tem outra fileira lá, e os inimigos vão tentar atacar essas duas fileiras, né? Não existe posições definidas, você não tem um jungler, você não tem um solo, você não tem um suporte, não tem um carregador, não tem um mid. É todo mundo jogando em todas as lanes ao mesmo tempo, então exige menos do jogador. Cara, insiste em querer me bater, eu já falei que não vale a pena. Pera aí que eu vou dar um jeito nesse chão. E galerinha, eu queria saber de vocês que estão assistindo, se vocês chegaram até esse momento aqui do vídeo. O que vocês estão achando do conteúdo de Smite? Vocês querem mais conteúdo de Smite? Que tipo de conteúdo vocês querem? Ultimamente eu estou postando um conteúdo de Smite que eu julgo legal, mas aparentemente vocês não estão curtindo esse tipo de conteúdo. E aí, se vocês quiserem algum outro tipo de conteúdo, eu posso tentar trazer, né? Tô pensando em futuramente migrar, trazer mais jogos também, né? Jogos diferentes. Dependendo da situação, o pessoal tá jogando um jogo ou outro. A outra emocionada, querendo me matar aqui, ó. Então deixa aí nos comentários o que que você tá achando. Eu acho que o conteúdo tá bem legal, tá bem informativo, tá bem instrutivo. Nas live streams, quem tá perdendo as live streams tá perdendo muita dica boa. O pessoal tem chegado com umas dúvidas legais, a gente tá tirando essas dúvidas do pessoal lá. Então tá muito bacana, tá? Deixa eu voltar pra base. Eu fiz o conteúdo de Shiva. Aparentemente o pessoal não curtiu muito Shiva. Os personagens da hora o pessoal não curte, cara. Fiquei assim. Todo mundo vai curtir o Shiva. O Shiva é maravilhoso. Aí chegou o lançamento do Shiva. O hype do Shiva fez. Blá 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 bom, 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 bom. Falei, poxa, cara. A galera fica mais hypada quando tem um personagem graficamente, sei lá, mais fofinho.
anuar sua cachorra. Devolve meu kill. Aqui, ó. Isso daqui fazer devemos, tá? Não sei se conseguiremos sozinhos. Ih, emocionou. Emocionou. Emocionou total. Emocionado ele está. Eu vou comprar aqui, ó. Isso daqui é uma build básica de Shiva. Inclusive tá no meu vídeo de guia de como jogar com ele. É, você tem várias formas de jogar com esse personagem aqui. Ainda mais no momento que ele tá quebrado. E tem um vídeo sugerindo nerf nele também. Então, assim, dá pra você fazer com uma build com muita defesa, dá pra fazer uma build com muito ataque, dá pra fazer uma build Bruiser, suporte, dá pra fazer build pra jungle, dá pra fazer muita coisa. A Jagnata, cadê a Jagnata? Ela ali, galerinha. Nosso time fez, ela é nossa, né? Então ela ajuda a empurrar aqui, ó. A gente vem causando alvoroço. Quem avisa é o Zé do Caroço. Amanhã vai fazer alvoroço, alertando a favela inteira. Não tem uma música assim. Ah, como eu queria que fosse em Mangueira. Aqui eu vou fazer um split push. Ótimo. Voltar pra base e terminar minha Genja. Vou avisar que tá chegando em Sked aí antes que eles morram. E aqui nós vamos trazer, ó, Preydan. Ou podemos trazer o Unchile, né? O Unchile é muito bom nesse tipo de jogo aqui, que é mais curtinho, né? Então você tá o tempo todo dando silence nos inimigos. Dica boa pra você pegar aí, ó. Tá jogando com guerreiro. Ai, o que que eu faço pra prejudicar o adversário na teamfight? Unchile. É claro, tem que ter dano mágico lá pra você ativar ele, tá? Unseal, esse silence aqui, ele é maravilhoso. Como eu queria que fosse Mangueira. Ai, você vê atrás das paredes. Caraca, me protegeram tanto esse cara, velho. Protegeram tanto esse cara que eu não consegui eliminar ele, cara. Olha que loucura. Pô, faltou o time finalizar ali, né? Só um pouquinho, assim, um pedacinho que a gente tinha finalizado. Protegeram tanto, cara. Eu tomei tanta porrada de tantos caras. E boa no ar. Bela ult. Matou. Boa. Ah, se eu tivesse a ult aquela hora, ela tinha me ajudado. É... pô, faltou bem pouquinho pra gente eliminar a Sked. Bem pouquinho mesmo. Se tivesse batido mais uma instância de dano ali, tinha matado ela, né? Aí veio a galera pra proteger. Adianta não, Sked. Tô de Shiva. Você nada mais é do que apenas um minion para eu matar aqui nessa partida. Contente-se em morrer, tá? Só isso. Fica tranquila aí, fica tranquila aí. Vou matar ela, peraí. Avasation. Eita, mulher doida aqui. Ué, doida. Voltar à base. Tô sentindo que tá faltando... sei lá, cara. Parece que o nosso time toda hora chega com um a menos na teamfight. A gente tá fazendo a teamfight ali e de repente chega o time inteiro dos caras e o nosso time some.
Bora chegar mais rápido aí, time. É, morreu. Fazer o quê, né? É a vida, é a vida. Aqui, ó, tá vendo que tem, ó, o inimigo fez aqui? Aí dá uma jagnata ali. Se a gente fizer aqui, ó, vai dar uma jagnata pra gente. Pode ser ali, né? Eu acho que é ali, porque a gente sumou na última desse lado aqui. Então, é, tem que ficar de olho nesses camps roxos aí, né? Tô fazendo muito é, né? É. É, tô com alergia. E o que isso tem a ver? Nada. Mas é... Tô emocionado aqui, ó. 100% emocionado esse cara. Emocionou. Morri, mas vou deixar um rastro de destruição. Não, não deixei. É uma pena. Mata esse bicho aí, moço. Fazer aqui o meu Ancile. Vamos partir para uma defesa física agora. Que a gente tem mais defesa mágica aqui. Embora a gente tenha só um pouquinho mais, né? Eu vou trazer, na verdade, o manto. Mano, os caras deixaram a Sked fazer o negócio. Olha que coisa feia, velho. Boa, Morgan Le Fay. Finalmente você chegou para a partida, né? É uma pena. A gente vai acabar perdendo isso daqui. A partida é tensa, final do Mundial e a gente está tomando porrada. Vambora. A Maximov. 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 Ataque. Ataque com muito poder e energia. Vai curar mesmo. Curou, né? Acabou curando um pouco. Bora, moço. Atira nos bichos. Ai, que chato vocês, hein? Tem que colocar isso aqui. Tá em instant cast, mas às vezes eu aperto e não vai. Ultimate, que estranho. É, não há. Eu ia tentar te ajudar aí, mas não rolou. Vem pra debaixo da torre, Tsukurong. Vem cá, vem cá. Vem, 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 vem. Vem pra caixa você também. É o Trojan, o nome dele é Trojan. Tô chegando. On my way. Taca aí, corno. Vambora. Partida tensa, partida equilibrada. Nossa, meditação. Que Deus tenha piedade da alma dessa pessoa. Boa. Você quer pegar o Sked? Você quer um buffzinho? Toma aí, ó.
É um buff que tu quer. É um buff que tu vai ter, moço. Droga. Eu, hein? Sai pra lá. Sai pra lá, se manca, vê se me esquece. Eu, hein? Trouxa, morreu. Vamos fazer agora um caduceu, que é um escudo que nos garantirá um pouco mais de proteções, poder e todas as manhãs e manhãs. Que é a música conhecer as manhãs e as manhãs. Destruir a Flops. Destruir a Flops muito rápido. Mas tá bom, né? Não tem problema. A gente tá bem. Não tem problema, não. Vixe! Vixe! Emocionados, parte 2. Eu erro toda hora, eu tenho que começar com a instância 2. Dica dos inscritos. Droga. Fiquei girando aquela porcaria, ele tomando controle infinito, cara. Fala sério, hein, Hyrez. Fiquei girando ali. Foi bonito. Pô, achei que a gente ia entrar com tudo ali, mas a gente entrou com nada, né? Porque eu fui e fiquei ali. E aí nada aconteceu. Bom, aqui a gente já quase fechou a build, né? Terminar o nosso inicial ali pra gente pegar parte da cura do inimigo. Que vai ser uma coisa da maravilha da vida. Ah, não quer? Eu quero. É, thank you. Vou pegar isso daqui, ó. É isso que a gente quer, a Jagnata. Viu como a dinâmica do jogo ela é diferente? Você vem aqui, você vai lá, você pega aqui, você pega lá. Então é bem legal isso. Meditação aqui no meio da treta toda. Eu tô entrando, eu não tô nem aí, moço. Tô aqui pra entrar, meu. Ok. Brum. Tamo aqui pra tancar. Você gosta de tancar de shield, velho? Tanca pra caramba. Tá bom. Oh, esse bicho tá aqui até agora. Agora sim, hein, galerinha. Agora nós estamos quase chegando lá. Nosso time reagiu. Deu uma melhorada aí. Eu preciso farmar. Away.
Fechamos o nosso inicial. Peguei esse daqui, ó. Que eu quero parte da cura do adversário, né? Estou viajando. Tem que ser rápido, time, senão eles vão vir contestar. E aí faz a outra Jagnata aqui, ó, as estratégias rolando aí. Você falando que esse mapa é ruim, cara. De onde você tirou isso? Seu cabeça de ET. Tô brincando, deixa aí se você gosta ou não gosta, tá? Voltar aqui, vou evoluir o meu... minha botinha. E já vou subir, galerinha. Agora a gente tá com o buff do pop. Dura aqui, ó. Muito bom. E a gente vai rushar. A gente precisava do amiguinho aqui, né? Se eles fizeram um split push lá, dá certo. Era pra atacar a esquerda. Ataca a esquerda. Vacilei ele também. Não devia ter ido, cara. Não morreu. Deu tudo ruim. Não devia ter vacilado ali, né? Mas tá bom. Não tem problema. Quase que você... é. Defende a direita. Eu não entendi muito. Eu tomei todos os danos possíveis que eu poderia tomar ali. Tomei até a ult daquela Sked. Eu tô sentindo que tá faltando alguma coisa, cara. A Morgana precisa entrar um pouquinho mais pra dar dano, velho. Sentindo falta da Morgana, chegando, explodindo a galera. Sai fora. Taca right lane, vambora. Isso, stunou. Ok. Meu Deus, Morgana, acerta as skills, recua, vai, recua. A Morgana não acerta uma skill, velho. A gente não vai conseguir levar isso nunca. Oxi, pera aí. Alô? Alô? Número de São Paulo, liga e desliga. Nunca vi isso. A gente precisa de ajuda da Morgana, cara. A Morgana não tá batendo. E aí eu já não sei se o cara... ele entendeu como é que funciona o personagem dele, ou se ele simplesmente não tá conseguindo manusear aqui a parada, velho.
Essa porcaria tá me dando um dano absurdo, velho. Vamos, time, vamos, time. Sem preguiça, sem frescura. Vamos, vamos, vamos. Vai no A, vai no A, vai no A. Ok. Momento onde ela fica parada, refletindo sobre a vida. Aê! Poxa, cara, que triste. Sketch tá batendo, tá full penetração, Miguel, tanto de dano que ela me deu. E eu não consegui parar ela. Ataca, time! Tô chegando pra ajudar vocês. Juro que eu vou ajudar, eu juro. Mas o time tá numa preguiça de bater, né? Já também tá chata com essa ultimate dela, né? A Morgana voltou pra base, moço. Oh, meu Deus. Nós vamos invadir sua base. Boa. O meu amigo Cobra entendeu muito bem o que eu queria. Boa. Jamogant resolveu a questão pra gente, porque, cara, os danos, tipo, a Morgan tava uma preguiça pra bater, mas uma preguiça que eu vou te falar assim, ai meu Deus, esse cara aqui, eu não sei se ele quer bater ou se ele quer apanhar. Que preguiça, moço. Pelo menos a gente conseguiu ganhar a partida aqui. O Jamogant, ele foi sensacional. Vou colocar-me como liderança aqui, que o cara realmente assumiu a liderança dessa parada. E é isso, amiguinhos. Terminamos 4-4-26, tá bom? Nosso objetivo aqui foi fazer mais essa frontline para ajudar o nosso time, aplicando bastante controle e ajudando a nossa equipe, segurando os inimigos um pouco mais à frente. 28k de dano, mostrando que esse personagem é quebrado, 65 mitigados, tá? Jamogant com 29,62. Quer dizer que o Jamogant é quebrado? Não exatamente, tá? O Jamogant, ele teve uma participação um pouco maior. E este personagem que eu estou jogando aqui ainda conseguiu ajudar o time com um controle um pouco mais efetivo do que o Jamogant, tá bom? Deixa nos comentários a sua opinião. O que, que você acha do modo retaliação? É flop ou é top? A gente se vê no próximo vídeo. Deixa o like também. Um abraço, valeu e fui!